Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar um relato para vocês. O que entrou em casa? Histórias assombradas. É carnaval e nós estamos na folia, estamos no carnaval, estamos na festa, no sambódromo. Não! Nós estamos gravando relatos para vocês. Não, nós não paramos. Mas são relatos aqui de carnaval, ou pelo menos aconteceu na época do carnaval. E o moço que nos conta esse relato é de Conselheiro Lafaiete, Minas Gerais. E o que ele vai contar aqui aconteceu no carnaval de 2013. A tia dele estava a fim de ir pra praia no carnaval, então ela pediu pra mãe dele conversar com uma conhecida dela lá, que tem uma casa em Itaoca, litoral do Espírito Santo, e acabou que a mãe dele conseguiu. Eles conseguiram essa casa lá e diz que ficariam a semana toda do carnaval lá. O tio, a tia, os primos, a mãe, o pai, irmãos e conhecidos também ali da tia dele. Eles foram de van até a praia, até o Espírito Santo, uma viagem que demorou cerca de 7 horas. Então ficaram a semana toda lá, mas ele falou que ele nunca saía pro carnaval. Ia sempre o tio, a mãe, os irmãos e tal, e ele acabava sempre ficando na casa ali com a tia dele. Porque diz que afinal ele nunca gostou muito de carnaval e nem de nenhuma festa. E como a prima dele ainda era um bebezinho novinho, a tia dele acabava sempre ficando na casa com a bebê. E aí ele ficava junto lá. Então, no penúltimo dia, antes deles voltarem para Minas Gerais, eles perguntaram se ele não ia sair para festar o carnaval. E ele, como sempre, recusou. Até porque ele disse que ficava o dia todo na praia, na água, então ele ficava moído de cansado e não queria saber de sair à noite, nada. Ele queria ficar de boa lá e logo dormir. Então eles foram e ele ficou com a tia dele, como sempre. Tomou um banho, deitou na cama e disse que ainda eram umas 8 horas da noite. Mas ele caiu no sono logo em seguida. Acordou pouco tempo depois, quando a mãe e o irmão dele entraram no quarto. Era mais ou menos 12h30, mas daí dormiu de novo. E acordou novamente às 3 da manhã. Mas aí não conseguiu dormir mais. Aí ficou lá ouvindo música no celular, jogando. Até mais ou menos umas 5 da manhã, que o sol já estava nascendo, quase. Porque ele via a luz bater no muro que tinha do lado da janela do quarto. E entrava pequenos feixes de luz assim pela janela. Até que ele enjoou de ouvir música, parou. Quando nesse momento, ele ouviu como se fossem patadas de um touro no asfalto da rua. E um grito estridente. Era um grito forte, meio rouco. Junto com esse barulho de passos, de casco, como se fossem cascos no asfalto. E de repente algo começou a bater no muro como se quisesse derrubar o muro. Algo esbarrou no muro assim, mas foi forte. Parecia que queria derrubar o muro. Pá! Pá! Ele ficou com muito medo e voltou a colocar o fone de ouvido e ouvir as músicas dele. Pensando naquilo que ele acabou de ouvir, o que será? Uma meia hora depois disso, ele ouviu quando os conhecidos da tia dele, que estavam dormindo em barracas no jardim da frente da casa, a turma entrou todo mundo correndo para dentro de casa. Daí ele levantou e foi até a cozinha, onde estava lá todo mundo tomando café da manhã e conversando sobre alguma coisa ali que aconteceu. Aí ele perguntou pro pessoal o que tinha acontecido e também contou o que ele havia presenciado, que ele ouviu ali os cascos no asfalto, a batida na parede e tal. E daí a galera contou o que eles presenciaram ali no jardim da frente da casa. Eles disseram então que acordaram com barulhos de passos no jardim da casa. Mas acharam que era, sei lá, algum pássaro andando ali na grama, não sei. Não deram muita bola, mas esses passos não pararam. Daí a namorada de um dos caras lá que estavam lá dormindo dentro das barracas pediu pra ele dar uma olhada pela janelinha da barraca ali, sabe que você levanta um paninho ali? Pra ele dar uma olhada e ver o que era aquilo. E no que o cara olhou pela janelinha, que ele viu foi algo muito louco que acho que não é desse mundo. Eles falaram que havia ali uma pessoa com uma aparência muito horrível, com olhos brilhantes, sentada, encostada no muro, com os braços abraçando os joelhos, assim, e balançando pra frente e pra trás, olhando diretamente pra barraca. E a hora que ele abriu ali a janelinha da barraca, aquilo olhou diretamente pra ele, pro rapaz que abriu a janelinha da barraca. Aí o cara acordou todo mundo que tava ali na barraca dele, todo mundo olhou e todos viram aquela coisa. Ah, e a galera saiu todo mundo correndo pra dentro da casa. E ele perguntou pra galera se eles tinham voltado lá pra ver se aquilo ainda tava lá ou o que que era, e ninguém teve coragem de voltar.
Então ele disse que tirou coragem, não se sabe da onde, mas ele foi lá de curioso, mas não tinha mais nada. Logo após eles tomarem café, os outros também acordaram lá, tomaram o seu café da manhã, arrumaram as coisas, colocaram na van e foram embora. Todo mundo comentando sobre o que tinha acontecido ali. Ele disse que ainda bem que já estava na hora deles irem embora, porque ele duvida que conseguiria passar uma noite a mais naquela casa depois desse acontecido. O que será que eles presenciaram ali naquela casa no litoral, na época de carnaval? Ele só diz que era uma pessoa horrível, com olhos brilhantes. Provavelmente não era ali uma pessoa com deformidade e tal, porque senão a turma não ia assustar desse jeito. Mas a galera se assustou de verdade, a galera entrou todo mundo correndo lá pra casa e ele também ouviu barulho de casco andando na rua, batendo no muro. Nesse momento a galera tava dormindo ali nas barracas. Bom, se você tem alguma opinião a respeito, deixa nos comentários. E se você gostou desse relato, deixa o seu joinha, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais e compartilha esse vídeo com seus amigos. E ó, aproveita o carnaval com responsabilidade, viu? Cuidado. Tem assombração por aí também, cuidado. Tchau.